galera, aqui quem fala é Teus Devos para mais um vídeo. E hoje eu vou jogar Sonic Boom. Assim, eu já fiz o vídeo mostrando a habilidade de todo mundo. Já joguei com as chiques. Eu falei que eu sofri demais. E hoje eu só posso jogar com uma pessoa e eu acho que todo mundo já sabe quem é ele. Sinceramente eu acho que todo mundo sabe. Qual é o nome do jogo? É Sonic. Então vamos jogar com Sonic. E começou aqui sem querer, eu não sei porque começou, só apertei aquele botão e começou. Mas vou jogar aqui essa partida. Vamos ver se eu consigo coisar minha pontuação. Ele vai deixar Ela vai deixar ele. Do seu canal é que canal? Eu não sei. Nelson. Vou escrever guá pra você se inscrever, viu, galera? Deixa lá na descrição. Guá. Ai. Tá, agora eu vou pegar o Sonic sério. Galera, caso eu não apertei o botão de pegar coisa, porque esse personagem aqui dá vida pra gente. Pra quem não sabe, viu, galera? Agora eu entendi. Eu vou com o personagem da Ana e ela vai com o meu personagem. Então vamos ver se ela vai sofrer. Só esperar a mensagem chegar. Aí eu jogo. Se eu vou esperar a mensagem, eu acho que eu vai chegar agora mesmo. O líder, que é o Sonic, porque vocês viram, né? O homem, Sonic Boom, não é Tails Boom, não é Knuckles Boom, não é Chips Boom. Também nem sei se esses jogos existem. Mas existe o meu jogo, que é Tails Adventure. Caso vocês não saibam, se vocês pesquisar lá na Play Store, vai aparecer um tantão. Tails Adventure. Sério, já pesquisei um dos meus jogos, Tails Adventure. Eu vendo os comentários, a Larissa falou, o Tails joga partida rank pra nós. Algum dia eu jogo. Tipo, pode ser na sexta ou na quarta. Não importa o dia. Ué, eu tava com um bicho, não tava? Será que sumiu? Quando desconectou? Eu vendi? Por mal entendo? Ou ele é só pra uma vez? Eu não entendi, galera. Vocês entenderam? 2 partidas, agora a 3ª partida. Tem o meu jogo, né, galera? Mas eu não sei se tem jogo de outro, do Inuks, das Chiques.
Abaixa daí, ó. Primeiro, galera, vai sair vídeo lá no meu canal. Pode pedir. De o quê? Surpresa? Surpresa. Como eu não posso escolher nem Knuckles nem Tails, Sonic. Claramente. Lembrando a todos que esse é o último, como é que fala? Último jogada com Sonic. O vídeo acabar. Não quero pedir muito grande. Não. Olha, ó, bateu 166.280 e coisa. Então, 166 mil, né? Tá, eu quero o recorde que tá aqui de likes. Vamos ver se vocês conseguem. De likes. Ó, 166.247. Deixa lá. Eu acho que é isso, não sei. Quando lançar o vídeo eu vou ver devagarinho. E escreva no comentário pra vocês saberem. Que é tudo isso de like, hein? Valeu, fui!